Teacher. Oh. Acho que meu inglês não é nada bom, tô muito cansado e acho que eu não falo bem inglês, sei lá. Bem-vindos a mais um dos nossos 365 vídeos. Next Stop com Teacher André Rosa, e hoje nós vamos falar como o cansaço influencia na sua fluência, isso mesmo. Bom, muitas vezes você chega. Mesmo em português, né? Quando você está com os amigos conversando e você chega a um ponto de cansaço, que é um cansaço mental. Você está querendo dormir, você está passou um dia de muito trabalho e agora você está querendo fazer o quê? Você está querendo descansar. E o seu corpo começa a shutdown. E uma das coisas que começa a acontecer é as suas respostas, mesmo em português, começam a ficar meio lerdas, você começa a prestar menos atenção, e em português já é uma coisa natural. Em inglês já é uma pessoa que algumas vezes a gente tem que botar o nosso cérebro para comer, para pensar um pouco mais, principalmente para quem está no intermediário, pré-intermediário. Nós temos que utilizar uma força psicológica e mental muito maior. Então, o que acontece? Quando você está conversando com um gringo assim, você chega, você tem um momento que você. Vamos começar assim. Você começou uma conversa em inglês, você vai levar uns 10 minutos para você se conectar com o inglês. Então, quer dizer, você começa a pensar assim: ah, não, meu inglês não é tão bom. Mas de repente, deslancha. Pode prestar atenção que isso acontece muito numa aula de inglês. Você começou a aula, você está desconectado, você fala, não sei muito inglês. E daí, de repente, você conecta e começa a falar bem. Só que tem uma hora que você pode ficar cansado. E daí, nada daquela informação você não consegue ouvir direito. Você não consegue falar mais direito. Por quê? Porque você está cansado. Isso mesmo. Então, evite culpar o seu não falar inglês muito bem com o seu cansaço. Descubra quando você não está falando bem inglês, quando você está tendo vários problemas com inglês, ou só não está falando inglês devido a estar cansado, tá? Cuidado! Muitas vezes nós nos culpamos muito, nós nos avaliamos muito quando estamos falando inglês, pensando que o nosso inglês está errado. Mas não, são vários outros fatores. Temos fatores físicos, temos fatores químicos, temos fatores mentais que interferem também na sua fluência. E isso acontece mesmo em português, se você prestar atenção. Tá ok? Muito obrigado por mais um desses vídeos. Vejo vocês amanhã. Para mais cursos, deem uma olhada aqui, teacherandrerosa.com.br. And come with me. See you tomorrow.